E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Fernando e hoje nós estamos aqui trazendo para vocês aí, né, mais um vídeo aí da vida de um caminhoneiro. Quem conhece essa série sabe que essa série fez muito sucesso, né? A série LWP Frete, né? Teve aí o episódio, teve a temporada 1. Aí teve agora a temporada 2 e agora a gente já está na temporada 3, rapaziada. Espero que vocês gostem aí. Só que essa temporada 3 aqui tem muita novidade, né? E uma delas é pintura nova, frete novo, olha, Império, cervejaria Império. E caminhão novo, olha, a LWP Frete aí representando aí, né? Com a Scania S, né? Nós estamos aí carregado aí de cerveja, são aí 60, são aí 50 toneladas de cerveja, né? Estamos indo para Cuiabá. E olha que pintura bonita, gente, olha. Show de bola, né, rapaziada? Então, vamos que vamos, né? Mas antes de ir, deixa eu bater uma selfie aqui. A miniatura do vídeo já volta. Pronto, rapaziada, já voltamos. Tiramos uma selfie aqui, agora vamos entrar aqui no grupo. Olha isso, rapaz, coisa linda. Ué, estamos indo lá pra Cuiabá. Então vamos embora, né? Da parte do vídeo.
Ah, filho de mamãe, desligaram meu caminhão. Meu pai amado. Tem que ligar isso aqui.
Bom, rapaziada, é isso aí, né? Vamos finalizar aqui mais um vídeo. Vai ter a continuação da entrega, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá, rapaziada? Se vocês curtiram o vídeo aí, deixa o like de vocês, se inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo aí, tá, rapaziada? O canal tá voltando aos poucos e com muita novidade aí pra vocês aí. Valeu? Amanhã vai sair a continuação dele, tá? E... Ah, não. Desculpa, rapaziada. Amanhã não. Domingo que vem, tá? Domingo que vem... Domingo agora vai sair a continuação do vídeo. Tá, rapaziada? Tamo junto. Valeu, obrigado. E até domingo. Tchau, tchau.